Vamos ao vivo agora, direto ao Distrito Federal, para ver também como está os desfiles cívico-militar desse dia 7 de setembro, né? Brasil celebrando 202 anos de sua independência. É celebrado, então, portanto, o Dia da Independência, data comemorada com o desfile cívico-militar na esplanada dos ministérios lá em Brasília. A gente vê, portanto, o presidente Lula ao lado de Geraldo Alckmin, também Rodrigo Pacheco, o ministro Alexandre de Moraes, que acompanham a celebração por lá. A abertura das arquibancadas para o público começou bastante cedo, né? Por volta ali de 6:30 da manhã, e o desfile oficialmente iniciado pouco depois das 9:15. O presidente Lula chegou um pouco antes, né, do começo e do início dos desfiles, que vão começar com abertura de carros, né? O palanque das autoridades a gente vê agora na imagem, a abertura então desfile motorizado, a gente viu agora há pouco, algumas poucas pessoas aí na plateia, né? Mas os desfiles então seguem acontecendo ao longo desse dia em Brasília, inclusive, e em várias outras capitais aqui do país. Conseguimos falar então com a nossa repórter Luciana Verdolin? Já para saber como que estão, então, as comemorações por lá, o que que vai acontecer a partir de agora. Luciana, muito bom dia para você. Olha, Soraya, o desfile já propriamente já começou. O presidente Lula já autorizou o início das comemorações. Chegou pontualmente às 9 horas da manhã aqui na Esplanada dos Ministérios. Já foi apresentado os hinos nacionais e a expectativa é de que o desfile esse ano seja um pouco diferente. Além do que a gente já está acostumado, né, com militares e também a presença de estudantes do Colégio Militar aqui de Brasília e de escolas públicas, nesse desfile vai ser ressaltada a importância, por exemplo, do trabalho, né, da cooperação que foi feita para garantir a recuperação do estado do Rio Grande do Sul, duramente atingido pelas chuvas no início do ano. A vacinação também vai ser lembrada, a importância da imunização, por isso a expectativa é de que o Zé Botinha participe também desse desfile aqui na Esplanada dos Ministérios. E também o Brasil vai lembrar da importância do governo brasileiro estar chefiando aí o G20. A reunião de cúpula acontece no Rio de Janeiro no fim do ano e a gente vai ver nesse desfile as bandeiras de todos os países que fazem parte dessa discussão, que começou mesmo em janeiro. Os trabalhos já estão acontecendo e a expectativa é da finalização, reunião de cúpula no fim do ano. Presidente Lula já aqui na esplanada, presidentes do Supremo Tribunal Federal, do Congresso Nacional, muitos ministros de Estado, ministros do Supremo Tribunal Federal também participam dessa festa que vai reunir cerca de 8 mil pessoas desfilando. Esse ano o trajeto é maior, vai até quase a rodoviária aqui de Brasília, um trajeto mais estendido. População participando, dia bastante quente, e o encerramento tradicionalmente vai ficar por conta da Esquadrilha da Fumaça, que sempre embeleza os céus aqui da capital federal. Hoje, por conta da seca e por conta das queimadas, né, que a gente está vendo na capital do país, o céu está mais nublado, não está aquele céu azul que a gente está acostumado de ver, mas a expectativa é de uma apresentação bonita da Esquadrilha, que vai encerrar as comemorações da independência aqui em Brasília. A gente vai conversando ao longo dessa manhã para você também mostrar os detalhes aí do desfile. Obrigada, Luciana. Até já já. E vamos falar justamente dessa pauta, porque quem agora trará informações aqui, uma análise, inclusive, sobre as manifestações e também os desfiles de 7 de setembro. Vamos conversar com o mestre em Direito do Estado pela PUC, o de São Paulo, aqui o Túlio Nassa está conosco. Muito bom dia, Túlio. Bom dia, Marcelo, bom dia, Soraya. Bom dia. É um prazer estar aqui no Jornal da Manhã, nesse dia tão glorioso, né? Um feliz 7 de setembro a todos e a todas aí. Exatamente, Túlio. Nós já, inclusive, falávamos, né, dessa questão, né, que é muito institucional, que presente nos desfiles, né, cívico-militares, com o apoio do governo do Estado de São Paulo, Prefeitura aqui de São Paulo, Brasília, lá o governo federal. Mas tem o outro lado também das manifestações que se tornaram também mais comuns, políticas, na mesma data. É o caso que vai acontecer, a previsão aqui da participação do ex-presidente Bolsonaro na região da Paulista. Como é que o senhor avalia a composição agora, essa questão cívica e também política desta data? Olha, Marcelo, isso faz parte da democracia, né? Eu me recordo, pequeno,
na cidade de Botucatu, dos desfiles 7 de setembro, eram totalmente formais, tradicionais. Nós nos preparávamos na banda marcial e tinha todo esse contexto, né? Hoje, parece que essa tradição mudou um pouco, né? Além dos desfiles tradicionais que são mais esvaziados, existem as manifestações. Eu acredito que isso faz parte da dinâmica social e da liberdade de expressão e da liberdade de reunião, né? Então, é um direito fundamental, um direito garantido pela Constituição no artigo 5º, e, portanto, faz parte do jogo democrático. Pode ter algumas pessoas que gostem, outras que não, mas é um direito consagrado pela nossa Constituição da República. Túlio, muito bom dia para você. Vou pedir só a gentileza de você aguardar um instante para a gente ir para Santa Catarina agora, conversar com o Jucinei da Chaga, que tem informações também a respeito do 7 de setembro por lá. Bom dia, Jucinei. Bom dia, Soraya. Bom dia a todo mundo que acompanha a Jovem Pan nesse dia importante, né? De desfiles cívicos de 7 de setembro em quase todo o Brasil. Eu estou aqui em São Miguel do Oeste, uma cidade que fica no extremo oeste de Santa Catarina, a cerca de 100 quilômetros de Chapecó, quase que na divisa com a Argentina. E aqui o desfile cívico está quase encerrando, porque na cidade aqui apenas as forças de segurança é que desfilaram hoje nesse dia cívico, né? Polícia Militar, Corpo de Bombeiros, Polícia Civil, Polícia Penal, também um colégio militar que tem aqui na cidade e, nesse momento, o 14º Regimento de Cavalaria Mecanizado. A cidade, por ser fronteira, né, com a Argentina, tem uma unidade militar, um regimento de cavalaria mecanizado e, claro, é uma das maiores atrações aqui, reunindo o público, cerca de 2 mil pessoas estão ao longo da rua aqui acompanhando todos esses desfiles. E, neste momento, então, encerra praticamente esse desfile com o 14º Regimento de Cavalaria Mecanizado. Ao fundo aqui, já as viaturas, né, do Exército passando e chamando bastante a atenção da população. Lá em Chapecó, o desfile começou por volta das 8h20 da manhã. Lá, além das forças de segurança, outras 30 agremiações participaram do desfile, estão participando ainda, outras 84 instituições de ensino também estão desfilando, cerca de 3 mil pessoas por lá desfilam, em torno de 2 mil, 3 mil pessoas acompanham todo esse desfile cívico de 7 de setembro. Então, movimentação também nas cidades do oeste e extremo oeste do estado, aqui de Santa Catarina, Soraya. Obrigada, Jucinei, pelas suas informações. Bom trabalho para você. Túlio, também queria te ouvir, né, a respeito desses simbolismos que a data traz. A gente vem falando isso ao longo do Jornal da Manhã deste sábado, né? Como ao longo da história foram ressignificando, né? A Luciana Verdolin também trouxe agora há pouco, né, os temas que serão tratados no desfile lá em Brasília, como destaque da presidência brasileira no G20, também a reconstrução do Rio Grande do Sul, a vacinação. Como que você vê, né, o uso que o governo Lula, por exemplo, tem feito da data? E é de fato eficaz esses simbolismos? Vem mudando ao longo da história? Daqui para frente, será que a gente vai ter uma outra roupagem também para essa data? Realmente, Soraya, você tocou num ponto fundamental, o simbolismo, né? O 7 de setembro hoje ele é marcado pelo uso e pela apropriação de simbolismos, quer seja por um campo político-ideológico, quer seja pelo outro campo político-ideológico, né? Quem está no poder usa o 7 de setembro para propagar, eu acredito, que as ideias de um governo que se coloca como um governo defensor da democracia e que quer regular a liberdade de expressão em nome da democracia, né? Então, esse é o contexto daquele que está fazendo o desfile formal. E, de outro lado, se apropria também desse simbolismo do 7 de setembro para pregar uma não regulação da liberdade de expressão, das redes sociais, etc. Então, há uma apropriação nos dois campos aí, político-ideológicos, do 7 de setembro nesse momento. É algo, eu acredito, que novo, né, na história recente do Brasil. Mas, como eu disse, faz parte do jogo democrático. Existe aí uma preocupação evidente do direito encontrar um ponto de equilíbrio entre essas tensões, né? Porque a liberdade de expressão e a liberdade de reunião são direitos fundamentais garantidos pela Constituição,
evidente que eles não são ilimitados, né? Eles terminam onde começa o direito de outras pessoas, onde começam os direitos coletivos, para evitar ofensas, evitar crimes, etc. Mas a grande questão, né, tem um ditado alemão que fala que o diabo mora nos detalhes, é saber exatamente qual que é o limite da liberdade de expressão, né? E nessa tarefa que é difícil de avaliar, o direito tem criado uma técnica que se chama ponderação, que leva em consideração se é um direito e garantia fundamental, a máxima proteção, a máxima interpretação, a máxima manifestação do pensamento deve ser assegurada. Então, a regulação, a restrição deve ter um caráter mínimo, deve ter um caráter realmente excepcional. Dessa forma, quer as pessoas gostem ou não, qualquer campo político ideológico tem legitimidade no dia 7 de setembro para fazer a manifestação da forma que houver, sem o cometimento de crimes, evidentemente, né? Muito bem, Túlio. Agora a pergunta do nosso comentarista Cássio Miranda. Túlio, bom dia. Você tocou na questão da liberdade de expressão e tocou também na responsabilização em relação a eventuais excessos. Você acha, dentro de todas essas ponderações que você fez, alguém que já anuncia previamente que fará uso do 7 de setembro para realizar eventuais ataques, essa pessoa poderia ser tolhida desse direito, mesmo havendo uma antecipação de uma eventual irregularidade ou não? Ela pode externar a sua liberdade de manifestação e depois será responsabilizada por isso, se, obviamente, cometer esses excessos. Sua pergunta foi muito inteligente, porque na premissa inicial dela se usa a expressão prévia, né? Então, ninguém pode ser tolhido previamente pelo risco de falar alguma coisa errada ou alguma coisa criminosa, né? Não existe a censura prévia, né? A Constituição garante o direito à livre manifestação do pensamento, sendo vedada a censura prévia, né? Desde que não haja também o abuso pelo anonimato. Então, previamente não é possível, porque se você censura previamente a liberdade de expressão, você realmente está invadindo a esfera jurídica de direito daquela pessoa. A pessoa não tem mais o direito de se expressar. Agora, após a pessoa se expressar e caso cometa um crime, aí sim, este crime que está na parte do excesso, da ultrapassagem da liberdade de expressão, ele deve ser coibido, mas jamais previamente. Agora a pergunta do Diego Tavares. Bom dia, doutor Túlio. Doutor, bom dia, Diego. A liberdade de expressão, ela não é só algo que emerge das manifestações que nós estamos acompanhando hoje ao longo de todo o país. A liberdade de expressão é pauta hoje, principalmente na manifestação que ocorrerá na Avenida Paulista, porque uma das principais críticas, uma das pautas dessa manifestação é a decisão da primeira turma do STF que baniu do Brasil a plataforma digital X, do bilionário Elon Musk. Na sua avaliação, o que representa essa decisão em relação a todo esse contexto da liberdade de expressão que o senhor expôs até aqui e qual que é a sua expectativa caso o ministro Nunes Marques, que está com o processo para ser julgado a respeito desse banimento, leve o tema ao plenário da corte? Olha, eu vejo com pessimismo a guinada, a mudada de posição que o Supremo Tribunal Federal tem dado a essa matéria. Eu me recordo, por exemplo, em 2011, naquela discussão da Marcha da Maconha, que é uma discussão muito polêmica, se deveria ou não legalizar o comércio da maconha, que houve manifestações, houve na ocasião uma discussão se haveria ali uma apologia ao crime, se haveria uma apologia ao uso de drogas, se o limite da liberdade de expressão estava constitucionalmente garantido naqueles atos, e o Supremo, com muita categoria e com muita precisão, foi a favor da liberdade de expressão, liberdade de manifestação, em relação até àqueles que defendiam a comercialização da maconha. Podem as pessoas concordarem ou não, né, com a legalização daquele específico entorpecente. Então, nós vimos também, até pela própria lei de imprensa, né, contraditoriamente ao que nós temos hoje, a própria lei de imprensa também foi julgada não recepcionada pela Constituição, aquela lei de imprensa anteriormente editada no governo ditatorial, exatamente em nome da liberdade de expressão.
Então, atualmente, me parece que há um retrocesso a uma posição mais rigorosa do Supremo Tribunal Federal em relação ao limite, ao conceito, ao alcance do que é liberdade de expressão. Né? E a liberdade de expressão é, sobretudo, se manifestar em relação àquilo que as pessoas não concordam, né? Ou aquilo que um governo não concorda, aquilo que uma posição política ideológica não concorda. Então, retirar essa liberdade de expressão deveria ser a exceção da exceção da exceção, e não a regra, e não parece que é isso que está acontecendo hoje nas atuais posições do Supremo Tribunal Federal. Conversamos com o advogado Túlio Nassa aqui na Jovem Pan. Muito obrigado pela participação do senhor. Um ótimo sábado. Eu é que agradeço. Bom dia. Bom dia.